Traz o elemento. Solta, pô. Eu falei que eu não fiz nada, caralho. Ei, silêncio. Senta aí, cara. Então o senhor gosta de bater em mulher, é isso? Eu já falei que eu não bati em ninguém, cara. Ah, não, não bateu? Então por que tem uma moça com olho roxo fazendo uma denúncia contra você? Quê? Com olho roxo? No mínimo ela fez isso nela, doutora. Essa mulher é maluca, ela deu, ou então ela pediu pra alguém fazer, só pra me fuder. Por que uma mulher, alguém como ela, iria querer complicar alguém como você? Explica pra mim, que eu não tô entendendo. Doutora, essa mulher me roubou. Eu tentei até fazer denúncia, mas tudo que eu sabia dela era falso. Ela é maluca, a senhora precisa investigar essa mulher, doutora. O que ela roubou de você, cara? Ela levou meu dinheiro, levou 15 mil reais e sumiu. 15 mil? Você... E aí você viu ela na praça e bateu nela? Eu não bati, nem... Doutora, olha, eu tava tentando ajudar o Pena. Ela vai fazer a mesma coisa com ele. Olha só. Eu já tive uma casa, doutora. Eu tinha família. Meus pais tinham dinheiro. Eu estudava. Eu tava fazendo o cursinho da Poli. Doutora, eu ia ser engenheiro. Mas essa mulher fudeu com a minha vida. A gente tava planejando viajar, a gente já tava planejando alugar uma casa. E aí ela sumiu, me deixou na mão. Tá, é. Mas pra eu começar uma investigação, você sabe, eu preciso de fatos, eu preciso de algo concreto. Você tem que me dar um norte aí. Tá. Quando a gente tava planejando viajar, ela me disse que ela conhecia dois caras que fazia parte da máfia chinesa. E aí a gente ia pagar 30 mil pra eles pra poder fazer parte e a gente ia trabalhar no Canadá. Não, não. Você deve estar de palhaçada comigo. Você deve estar drogado também, é isso? Doutora, é verdade. Você precisa acreditar em mim. Eu não tenho por que mentir. Eu não tenho nada. Olha aqui, moleque. A gente vai fazer o exame de corpo de delito nela, aí a gente vai conversar depois, tá bom? De novo essa porra, vou passar de maluco de novo, de mentiroso. Doutora, você precisa acreditar Chega! Em mim. Você vai passar a noite aqui. Vamos ver se você Ela tá se lembra aqui, é a única chance que eu tenho. Leva ele daqui.